O buraco negro faz um som de uivo grave. Parece o ronco do seu avô depois da feijoada. A NASA traduziu emissões de energia de buracos negros, como o do aglomerado de Perseu, em sons audíveis através de um processo chamado sonificação, aumentando sua frequência em 4 trilhões de vezes para torná-las audíveis a humanos. Ativa o sininho, meus queridos! Assim o YouTube te avisa toda vez que a vovó tiver um segredo novo para contar!